Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês, meus amores? E que a santa paz de Deus esteja com cada um de vocês. Bom, não lembro nem que dia é hoje, gente, mas eu vou deixar aí passando na tela, porque na hora que eu editar eu vou procurar olhar. Não lembro mesmo, gente. Ultimamente já falei vários vídeos, né? Que eu tenho andado perdido. Perdidinha, melhor dizendo. É, começando mais um dia aí abençoado, né? Apesar de tudo que está acontecendo, mas Deus está assim conosco em todos os momentos. Eu sempre, antes eu já agradecia a Deus, hoje eu agradeço mais ainda, muito, muito, muito mais. Muito obrigado, Senhor, por cada dia o Senhor está assim, ó, estendendo as suas mãos poderosas sobre o meu lar, sobre a minha vida. E peço também nas minhas orações que Deus esteja assim, estendendo também as mãos, abençoando cada um de vocês. Vocês viram aí, né, que eu comecei o dia aí fazendo aquele abençoado cuscuz. É, ultimamente, que nós amamos cuscuz. E ultimamente nós aqui temos. Tomamos assim nosso café tanto da manhã quanto na noite com bastante cuscuz. Por quê, gente? Com as crianças dentro de casa, o consumo aqui aumentou, duplicou, triplicou, melhor dizendo. Então, toda hora as crianças estão querendo comer. Então, o quê? Eu resolvi, de manhã faço um cuscuzinho, à noite faço um cuscuz ou recheado ou simples mesmo, para ver se demora mais tempo, né? De eles falar assim, tô com fome. Então, é isso aí. Conforme for acontecendo hoje aqui o dia, eu mostro para vocês. É, vou mostrar para vocês o que eu tô fazendo, como sempre, né? Que antes eu higienizava assim a casa duas, três vezes na semana, né? Higienizar que eu falo assim, gente, é você limpar, né, as prateleiras, essas coisas. Agora não, agora todo dia eu tô tendo que fazer isso, né? Mas tudo bem, né? O importante é a gente estar bem. Então, don't.
Aqui é simples. Eu esquentei um pouquinho de feijão. Já tinha pronto aqui esse restinho aqui de frango, eu esquentei, gente. E um pouquinho de cortado que também já tinha pronto. E só mesmo fiz mesmo o arroz. Espero que terminar de cozinhar, que ainda tá aqui no fogo secando o arroz. Pra mim tá assim dando almoço às crianças e almoçando. Aqui em cima eu vou limpar a prateleira com vinagre e água. Já até preparei ali a misturinha de vinagre e água. Vou estar assim limpando aqui tudo. Então daqui a pouco eu mostro pra vocês. Que não vai dar pra mim estar filmando, porque tem uma lindeza aqui que não tá deixando, tá mexendo no tripé. Acabei de limpar aqui toda a casa, organizei os brinquedos das crianças. Tá limpa aqui os baldes. A sala tá assim, ó, toda limpa. Ali no sofá é umas roupas que eu já peguei do varal lá do fundo. E tem essas aqui na janela que eu estendi, no instante eu vou pegar pra dobrar. Benjamin tá aqui fazendo atividade, gente. Que a escola dele tá sendo agora EAD, né, enquanto tá nessa pandemia. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que tá o quarto das crianças. Também tá higienizado, minha filha já passou pano também no chão. Aí o Edgar tá ali dormindo. Ela limpou tudo ali em cima com água e vinagre. Então tá tudo bem higienizado a casa. Tá assim, tudo limpinho. Eu não mostrei passando pano, porque quem passou foi minha filha, ó, mas tá aqui, ó, brilhando o chão. A cada um litro de água, gente, eu coloco 2 colheres de sopa de vinagre e 2 de água sanitária, viu? Aí passei, ó. Oh, minha filha passou pano, tá tudo aqui arrumadinho. A cozinha também está limpinha. Eu varri, ela passou o pano. E eu que limpei todas as prateleiras. Agora as prateleiras eu não usei água sanitária, não. Usei só vinagre e água. A mesa, a pia também tá toda organizada. Isso aqui, gente, eu preciso botar cloro e deixar de molho, mas tá lavadinha aqui a pia. E aqui é uma tabela de ovos que meu esposo comprou. E aí eu coloquei aqui, ó, no vinagre, água sanitária e água, pra depois eu passar a bucha, viu, gente? Deixa aí mais ou menos uns 20 minutos de molho. Então a cozinha tá assim, ó, tudo limpinho, tudo organizadinho, graças a Deus. Ora, vou encerrar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, gente, de acompanhar um pouquinho aí de como foi a minha rotina. Ferrou minha rotina de hoje, agora eu vou ali tomar um banho para me sentar ali no computador e assim responder os comentários de vocês dos meus vídeos e assistir também alguns vídeos de vocês. Se você ainda não me segue lá no Instagram, gente, eu tô lá sempre. No Instagram, postando coisas que eu não posto aqui. Sempre eu tô lá dando meu bom dia, meu boa tarde, tô postando história. Então, não deixa aí, ó, de seguir. Aí abaixo na descrição tá o link aí do meu Instagram. Vão lá, segue lá minha página e curte também tudo que eu posto lá. Até o próximo vídeo. Tchau!